Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. No vídeo de hoje eu respondo a seguinte pergunta: por que é necessária, para não dizer urgente, a reforma da Previdência? Se você está interessado, acompanhe nesse vídeo. Eu vou apresentar algumas das justificativas e dados que apontam a necessidade da reforma da Previdência. Acompanhe! Inicialmente, é preciso dizer que o objetivo deste vídeo é ajudar a população no esclarecimento da necessidade e dos objetivos da reforma da Previdência. Digo isto porque nós estamos observando muita desinformação. Por exemplo, a oposição do governo tem dito que esta é uma reforma a favor das elites ou baseada na agenda liberal do Banco Mundial. E algumas vezes nós estamos observando também que esta é uma reforma que irá prejudicar muito os pobres. Então o objetivo deste vídeo é justamente apresentar quais são os fundamentos da necessidade da reforma. Vamos lá! A reforma da Previdência significa um divisor de águas para o país. Por que eu estou dizendo isto? Porque se por um lado nós temos uma grande oportunidade de crescimento e desenvolvimento econômico, se nós não tivermos a aprovação da reforma da Previdência, nós veremos do outro lado uma economia que pode caminhar para recessão e retomada da inflação. Portanto, é necessário colocar inicialmente que a reforma da Previdência é esse nosso divisor. Se por um lado nós queremos retomar o crescimento e desenvolvimento econômico, isso está atrelado à reforma da Previdência. Caso contrário, o que nós vamos observar é recessão e inflação. E explico por quê. A primeira justificativa diz respeito ao envelhecimento populacional ou até mesmo a uma transição demográfica. Quando nós falamos de transição demográfica, nós estamos falando de algo que atinge diretamente o Brasil em dois aspectos. O primeiro, redução da taxa de fecundidade. E o segundo é o aumento da expectativa de vida do brasileiro. Só para você ter uma ideia, a taxa de fecundidade no Brasil é a menor da América Latina e também é menor do que alguns países ricos, tal como França, Reino Unido e Estados Unidos. Ou seja, as mulheres não querem mais ter filhos no Brasil. Além disso, o envelhecimento populacional gera dois efeitos: mais pessoas chegando à idade para recebimento dos benefícios e pessoas recebendo por mais tempo estes benefícios. Consequentemente, isto leva a um crescimento vegetativo do número de benefícios. O acelerado envelhecimento da população brasileira trará como consequência principalmente o aumento dos gastos previdenciários nos próximos anos. E isso terá diversas consequências, ou redução das políticas públicas e investimento em outras áreas, ou aumento da dívida pública ou aumento da carga tributária. A Previdência no Brasil já consome mais da metade do orçamento da União, sobrando pouquíssimo espaço para educação, saúde e infraestrutura. Isso levará a um impacto expressivo sobre a dívida pública e, consequentemente, sobre os juros. Apenas como curiosidade, no Brasil, cada bebê nasce devendo à Previdência R$ 70 mil. Esse é o valor do déficit atuarial brasileiro. Atuária. Sabia que tem um curso? Atuária? Quando minha mãe fala assim, pega a atuária. Nossa senhora. Com menos jovens, sistemas previdenciários baseados em repartição, tal como é o nosso hoje, e além disso, considerando uma situação de aumento da expectativa de vida, nós temos uma enorme pressão sobre os gastos da Previdência e, consequentemente, sobre as contas públicas. Chama a atenção a desproporção deste gasto em relação à população idosa. De acordo com Costanzi, o Brasil já tem um gasto previdenciário que está entre os 15 maiores do mundo comparativamente ao PIB. Para efeitos de comparação, o nosso gasto previdenciário é similar ao da Alemanha, embora a nossa população idosa seja metade da do país europeu. Se seguíssemos a mesma proporção mundial,
O Brasil gastaria cerca de 4% do PIB com a Previdência. No entanto, hoje nós já gastamos quase 3 vezes mais. No governo federal, os gastos com a Previdência e Assistência Social já consomem mais de 50% do orçamento. E em apenas uma década, se não mudarmos as regras da Previdência, este valor chegará a 80% do orçamento da União. Somente o crescimento anual das despesas previdenciárias superam todo o valor do investimento público federal. O colapso não está distante. Vamos dar um exemplo, o caso do Rio de Janeiro. Neste estado, os nossos pais, por exemplo, já correm o risco de não receber as suas aposentadorias. E aqui eu quero colocar um ponto: não vamos confundir corrupção com o caso da deterioração das finanças públicas. Desta forma, o que nós precisamos na prática é criar condições para reduzir as desigualdades e criar estímulos para que as famílias cresçam e prosperem. A despesa previdenciária não é somente alta e cresce rapidamente, ela também não chega aos mais pobres. Aqui está o primeiro ponto da falácia contra a reforma da Previdência. O atual sistema previdenciário é o que mais prejudica os pobres. Por exemplo, os mais ricos se aposentam mais cedo, com salários maiores e vivem por um período de tempo maior. O que eu estou querendo dizer é que a aposentadoria por tempo de contribuição é uma das marcas dos nossos problemas, e a idade mínima tem que ser um ponto fundamental da reforma. Mas que diabos ele está querendo dizer com isso, tempo de contribuição, idade mínima? Vou dar um pequeno exemplo para você. Imagine uma pessoa assalariada com carteira registrada, por exemplo, desde os 20 anos. Geralmente são pessoas que estudaram mais, trabalharam em boas empresas e elas se aposentaram por tempo de contribuição. No Brasil, isso deve dar ao redor dos 54 anos. Por outro lado, os mais pobres acabam se aposentando pela idade mínima, por exemplo, lá aos 60 ou 65 anos de idade, justamente por não terem contribuído por muito tempo com a aposentadoria, pela instabilidade no mercado de trabalho, e isso acaba gerando uma grande distorção entre pobres e ricos no sistema. Resumindo, o pedreiro e a empregada doméstica se aposentam aos 65 anos de idade, no entanto, seus patrões podem se aposentar muito mais cedo. A aposentadoria por tempo de contribuição é o benefício mais caro e que contempla uma minoria da população brasileira, e justamente os mais ricos. Só para você ter uma ideia, esse tipo de benefício por tempo de contribuição em 2017 consumiu 153 bilhões de reais. Isso representa 15 vezes a despesa com o ensino profissional ou 20 vezes a despesa do orçamento do Ministério de Ciência e Tecnologia. Só como curiosidade, esse é o motivo pelo qual no Sudeste se aposenta mais cedo do que no Nordeste. Dá quase 6 anos de diferença. A aposentadoria por tempo de contribuição só existe em outros 12 países. Quer um exemplo? Síria, Iraque e Irã. Por outro lado, alguns dos nossos países vizinhos, tais como Argentina, Chile e Paraguai, já possuem idade mínima para aposentadoria, sendo de 65 anos. A pensão por morte também é um grande desafio. Só em 2017 foram gastos 118 bilhões de reais com este tipo de benefício. Mais uma vez exemplificando e trazendo um número aqui, este valor é muito maior do que todo o orçamento da saúde. Saindo do INSS, é necessário, para não dizer urgente, modificar também o sistema previdenciário dos servidores públicos, justamente aqueles que recebem as maiores contribuições. Só os regimes de previdência dos servidores públicos sozinhos respondem por 7% de toda a desigualdade de renda no Brasil. Além disso, solucionar a questão da previdência dos servidores, além de ser urgente, ela se faz necessária para a sobrevivência dos estados brasileiros. Portanto, a crise dos estados é uma crise da folha de pagamentos. Vários estados não conseguem mais prestar serviços básicos e essenciais, serviços estes teoricamente garantidos pela Constituição.
Os investimentos públicos caíram nos últimos 3 anos em quase todos os estados da federação. Só no Rio de Janeiro caiu mais de 50%. Enquanto nós observamos uma redução do investimento público, só entre 2016 e 2017 a despesa previdenciária aumentou 10% acima da inflação. Se nos recusarmos a enfrentar o desafio da previdência, o que nós veremos é a dívida pública asfixiar a economia brasileira. A dívida em relação ao PIB subiu para mais de 70%. E ao final do governo Bolsonaro, se não tivermos uma reforma da previdência, ela poderá chegar a mais de 100% em relação ao PIB. Sem a reforma da Previdência, serão necessárias alíquotas crescentes sobre a folha de pagamento para financiar esses benefícios. Por exemplo, sem a reforma em 2050, ela deverá chegar, essas alíquotas, a 80%. Observe essa tabela onde nós temos os valores médios dos benefícios em algumas categorias. O que é mais interessante é observe os valores médios recebidos principalmente pelos servidores públicos no âmbito executivo, legislativo e judiciário. São valores muito elevados, portanto, o principal motivo e o principal ponto da reforma está justamente sobre estes grupos. Quer uma brincadeira que eu sempre faço? As principais manifestações contra a reforma da Previdência virão principalmente dos servidores públicos e dos nossos queridos juízes. Observe este gráfico. Nele nós apresentamos as despesas primárias da União. O que é interessante observar é que as despesas com a Previdência respondem por 58% destas despesas, sobrando 9% para a saúde, 7% para a educação e 2% com a Bolsa Família. Note neste gráfico que todas as outras despesas, tais como transporte, segurança, ciência e tecnologia, precisam caber nos 9% que sobram do orçamento federal. Observe neste gráfico que eu estou apresentando a evolução das despesas do governo segmentadas em despesas com a Previdência e as demais despesas. Em 2019, só as despesas com a Previdência e Assistência Social irão representar cerca de 59%. Por outro lado, sem a reforma, ela poderá chegar a 79% em 2026. Ou seja, eu estou reduzindo a parte do orçamento para as demais despesas, sejam elas ligadas à educação, ciência e tecnologia, justamente as áreas que fazem com que o país cresça. Sem a reforma da Previdência, haverá sérias consequências para o crescimento da economia brasileira. E a principal consequência recairá sobre as famílias e sobre as empresas contribuintes, que observarão um aumento dos tributos e também dos juros, principalmente para o financiamento da dívida pública. Infelizmente, nos últimos anos, a crise dos estados brasileiros e a escassez dos recursos do governo federal não nos fizeram prestar atenção para este problema da reforma da Previdência. A transição demográfica e as regras previdenciárias que escolhemos lá no passado estão gerando uma verdadeira canibalização do gasto social. Portanto, e para fechar este vídeo, pessoal, a principal necessidade da reforma da Previdência é garantir a Constituição Federal, ou seja, garantir os investimentos em áreas prioritárias como saúde, educação e ciência e tecnologia, áreas responsáveis pelo crescimento do Brasil. That's all, folks. Isso é tudo, pessoal. Nós vamos ter mais vídeos sobre a reforma da Previdência aqui no canal. Além disso, aproveite para se inscrever e deixar seus comentários com sugestões de próximos vídeos. Valeu!